Alô, alô, Amandinha Lima, é ela que está aqui já presente. Tudo bem, minha deusa? Fernandinha acabou de Noite, chegar. teacher. Boa noite, amor, você tá boa? Tô boa, e você? Tudo bom também, graças a Deus, amigas. Nessas correrias da vida aí, um pouquinho de frio acolá, mas tá dando tudo certo, graças a Deus. Essa Ai, semana eu Fernandinha. tô perdidinha. Eu nem sei que aula eu faço, que agora eu comecei a fazer faculdade de letras. Aí eu não sei O que aula eu quê? assisto. Peraí, você acabou fazendo a matrícula, certo? Sim, é porque eu tinha passado, só que eu não sabia se eu ia fazer ou não, porque eu passei em duas. Aí eu não sabia qual que eu ia fazer. Foi Aí eu a comecei L. a fazer essa semana, mas Ah. assim quando eu passar de novo no Enem, aí eu jogo para que eu quero mesmo. Entendi. Mas eu Mas tô aí, gostando. assim, você tá gostando? Mais ou menos, né? Tem umas matérias que eu gosto, tem outras que não. Mas foi letras e foi onde? Foi aqui. Isso, letras foi aqui. O FMG E e a... a outra era Não, essa foi aqui, Cefete. Perpete. Ai, que massa. E a outra foi na UFU. Entendi. Ai, amiga, é sobre isso. É bom que você já vai sentindo a mordedura da faculdade. Ai, Vai muito vendo de qual é que trabalho. é. O povo já tá Hã? falando de TCC. Eu na minha primeira aula, o povo já falando de TCC. Eu quase Ah, não. chorei, assim, ó. Pelo Não amor de sei Deus. nem o que é incerto direito, o povo já falando em TCC. Segura sua onda aí, né? Mas, amiga, eu fico feliz, assim, eu achei legal. É meu curso, né? Eu sou suspeita para falar, porque foi o curso que eu escolhi para fazer. Mas é Bem isso, suspeita assim. pra falar. Né? Eu tô suspeitíssima, mas, assim. Na verdade, eu acho que o caminho da gente é o caminho da gente, não tem como. Eu gosto muito de ser professora, sou feliz, só eu gosto muito de ser artista também. Né? Agora é engraçado, eu tô rolando. Até contar pra Fernandinha, boa noite, Fernandinha. Graças a Deus, tá rolando demais, assim. Nós vamos fazer uma Boa peça. noite. Boa noite, Nem quero amor. ser professora, isso aí. Não é? Eu amo, É. Fernandinha. Essa coisa da docência é bonita, né, Fê? A Ah. docência é uma profissão muito gratificante, assim, é muito É, bonito. eu quero ensinar os pequenos. Pedagoga. Isso aí. Ah, você vai ser um incrível pedagogo, eu tenho certeza disso, por causa da sua Amém. empatia, seu carinho, né? Isso é muito bonito. E criança ama isso, né? Criança, quando rola a troca, né? É muito É, eu legal. vou ficar por crianças e aí eu quero, né, aperfeiçoar. Ah, fico feliz demais, gente. E é isso, né? A gente tem que correr atrás do caminho da gente mesmo. E, né, a gente tem que se movimentar nesse sentido. Olha só, eu não vou esperar muito, não. Eu vou começar nosso trabalho aqui, porque a gente tem bastante coisa hoje. Porque hoje vai ser, eu andei pensando, fiz meu planejamento já. Hoje nós vamos terminar os eixos, então a gente passou pelos eixos principais, aqueles que eu acho mais importantes mesmo. E essa aula, se der tempo, junto com a outra aula da semana que vem, é uma revisão zona geral, agora de estrutura do texto, para a gente lembrar regras basiquinhas que a gente não pode esquecer, né? Tipo, eu quero falar um pouquinho sobre algumas questões de norma padrão, por exemplo, que são mais graves da gente ter. Então, por exemplo, eu não quero saber de textozinho sem parágrafo. Não quero saber também de textozinho sem a pontuação, sem o ponto final, né? Enfim, isso é passar um pouco por cada competência, mostrando aquilo que é muito imprescindível de cada uma delas. Os cinco elementos da proposta de intervenção. Nós vamos ir falando disso, que eu acho que tá. Aí a gente cria um documento também. Nós vamos ficar com dois documentos revisionais. Um com os repertórios e eixos, e o outro com a estrutura do texto. Aí eu acho que a gente sai daqui com uma. Material bom para a gente consultar quando a gente estiver de boa, no nosso conforto, na nossa casita. E ou então no busão, ou então no corre, às vezes dá um tempinho no trabalho, ou final de semana, até a prova, que são materiais que são bons aí para a gente verificar. Tá bem? Vamos lá, eu vou compartilhar aqui, porque eu lembro que na aula passada eu comecei a falar das tecnologias, TICs, Tecnologias da Informação e da Comunicação.
E aí eu lembro de ter falado algumas coisinhas, vamos ver aqui, que eu acho que eu não tenho certeza de ter finalizado exatamente o texto, né? Aqui tá o materialzinho, né? Olha, o plano JK, tá vendo? São sete eixos, então a gente passou por muita coisa. Esse material que tá aqui com, deixa eu ver, são quase 20 páginas aí, mas a letra tá grande, tá? É, são 20 páginas que tem um recheio, ele perpassa por vários elementos que podem ser interessantes para a gente. E aí eu lembro de eu falar um pouquinho da coisa das TICs, Tecnologia da Informação e da Comunicação. Falei um pouquinho do que é isso, né? Que são todos os aparatos tecnológicos que nos colocam em contato com a internet e que, por esse motivo, nos auxiliam a trocar informações. Ah, meu Deus, Mandinha, eu não coloquei no Drive, é por isso, eu mando no grupo e não coloco no Drive, eu vacilo. Eu vou colocar lá no Drive, que é melhor. Né? Pode deixar que assim que terminar a aulinha aqui, eu coloco lá no Drive para não, tá bem? É que eu estou esquecendo de botar no Drive, e o Drive é importante. Então, a tecnologia da informação e comunicação são todos esses aparatos. E aí, eu até brinquei com vocês. Eu falei o seguinte: olha, a gente tem possibilidades desse tema cair no Enem da seguinte forma: eu até coloquei aqui. Uso excessivo de tecnologia pelas crianças, alterações das relações de trabalho em função das tecnologias, né? A educação em tempos tecnológicos. Então, ele, gente, o eixo tecnologia, ele pode vir de várias formas. Ele pode vir como principal, mas ele pode vir associado com vários outros assuntos. Por que vocês concordam que a tecnologia está permeando a nossa vida? Ou seja, em várias situações, a gente entende que a tecnologia é importante, né? Então, isso pode vir no Enem de alguma forma. E aí, eu lembrei que eu trouxe esse camarada aqui, que é o Pierre Levy, tá? Ele é um filósofo atual que pode muito ser usado em eixo tecnologia. Por quê? Porque ele tem dois conceitos principais. Não só são dois, mas tem dois conceitos principais. Um conceito positivo, o lado positivo da tecnologia. O conceito negativo da tecnologia. Certo? Então, isso é muito importante a gente pensar, porque talvez esse eixo tecnológico que vai aparecer no Enem, a gente vai conseguir falar o lado positivo da tecnologia e o lado negativo, né? Por exemplo, vou colocar isso aqui especificamente. Olha, a educação, exemplo, a educação em tempos tecnológicos. Eu posso fazer tranquilamente um contraste, igual a gente já falou, igual a Fernandinha fez com o SUS, falando bem do SUS, depois mostrando a dificuldade, né? Ou seja, expectativa versus realidade. Por exemplo, Fê, nesse aqui no D1, lá no desenvolvimento 1, a gente pode falar o seguinte: a tecnologia, né? A tecnologia trouxe enorme, enorme benefício à educação, né? Pois permite a troca de informações sem a necessidade de um indivíduo se deslocar. É o nosso caso, né? Como a gente veio num contexto de pandemia, uma situação super tensa, a gente conseguiu se virar com a tecnologia. A gente está conseguindo se virar. Só que a gente precisa falar do D2, do desafio. O Brasil tem desafio para isso, que é o seguinte: não há acesso para toda a população, concordam? De forma democrática. Esse é um desafio, né? Então, o que que eu estou querendo dizer com isso, amores? Eu estou querendo dizer o seguinte: às vezes o tema da tecnologia que cair no Enem, eu não gosto de falar sempre, não. Aí vocês vão ter que analisar a frase temática com aquele carinho que a gente já conversou, né? Olhar cada pedacinho da frase temática, ver qual que é
a possibilidade que tem aquilo ali. E aí vocês vão ter que olhar. Mas pode ser que dê para fazer o contraste. Entende? Ou seja, eu falo bem da tecnologia num aspecto, mas depois eu mostro o que é que há de desafiador. Certo? Perfeitinho? Tá dando para compreender, meus amores, o que eu estou dizendo? Sejam sinceras, viu? Que é justamente esse contraste. E aí, sobre o Pierre Lévy, gente, esse filósofo, ele vai ter tanto um conceito bom que está aqui no azul, quanto um conceito vermelho de coisa negativa. Ele vai ter o conceito de cybercultura. Né? Pierre Lévy, conceito de cybercultura. Diz respeito a toda a conexão que as tecnologias proporcionam na atualidade, a qual ajuda a redimensionar as relações trabalhistas, pessoais, trazendo benefício para o corpo social. Né? Então, o conceito de cybercultura dele é um pouco no sentido de elevar a tecnologia, de falar, nossa, a tecnologia é ótima. A cybercultura é a possibilidade de conexão que a tecnologia traz, sem a qual a gente estaria muito distante um do outro. Então, a tecnologia tem um lado muito positivo nesse sentido. Certinho? Mas ele também tem o conceito de virtualização. Mesmo conceito dele é o conceito que vai falar no sentido negativo, né? Ele vai falar o seguinte: atualmente não se pode falar mais que o real se opõe ao virtual, já que o virtual ele já faz parte da realidade. Né? Em função da consolidação das tecnologias, o virtual tem ganhado cada vez mais espaço na vida das pessoas. Por isso, há um excesso de virtualização na contemporaneidade, o que se reflete, por exemplo, nas relações pessoais. Então, o mesmo Pierre Lévy que vai falar de cybercultura e engrandecendo isso, falando que isso é importante, é o mesmo Pierre Lévy que vai falar mal com o conceito de virtualização, vocês percebem? A virtualização, então, é o excesso. Assim, tá demais, tá muito. O excesso de tecnologia, por exemplo, na realidade contemporânea. A tecnologia está ganhando uma dimensão tão gigante, tão enorme, que ela está fazendo parte da realidade. Não é verdade? Né? Veja se vocês concordam comigo. Talvez esse conceito de virtualização dá para a gente usar nesse tema aqui de uso excessivo de tecnologia por parte das crianças, por exemplo. Ou seja, a gente pode falar o seguinte: as crianças estão inseridas em um contexto de extrema inserção na tecnologia. Quem que vai falar disso? Pierre Lévy, em seu conceito de virtualização. Certinho? Amores, olha, já temos mais presentes. Temos Simone e Gui que chegaram aqui agora, meus amores. Estamos falando de tecnologia da informação e comunicação. Tá bem? Falamos do Pierre Lévy, que é um filósofo que dá para usar muito nesse eixo temático, justamente porque ele fala das duas facetas da tecnologia: a faceta boa e a faceta ruim, a faceta má, a parte ruim da tecnologia. Né? Deu para entender, gente, essa coisa da virtualização? Podem se manifestar agora, viu? De verdade. Me contem se deu para vocês compreenderem o que que significa essa virtualização. Certinho? Vou entender como um sim, então. Certinho, certinho. Maravilha. Perfeito. E aí, olha só. Vou falar agora de um outro camarada, esse que a gente andou falando dele em alguns outros momentos. Não sei se vocês vão se lembrar, ele é sul-coreano, né? Ele se chama Byung-Chul Han, o nome dele é bem estranho, Byung-Chul Han, né? Se escrever errado, não tem problema, isso não perde ponto no Enem não, tá? Se escrever o nome do filósofo errado é normal, porque tem uns que tem um sobrenome tão estranho que é mais do que natural se a gente escrever esses sobrenomes errados, né? Mas só lembrar, Byung-Chul Han, ele tem um conceito de sociedade do cansaço. Sociedade do cansaço, olha só.
Para o filósofo, vive-se atualmente em um contexto de cobrança por alta performance e produtividade, sobretudo no ramo laboral, ou seja, no ramo trabalhista. Isso se deve às novas formas de trabalho que, em função das tecnologias, fazem com que o indivíduo empreendedor sinta-se o único responsável pelo seu sucesso trabalhando por hora, o que vai fazer com que esse indivíduo adoeça, né? Aí ele é chato, Amandinha, um livro chato, eu também não consegui ler ele não, Amandinha, eu já peguei, já baixei na internet para ler, é porque é filosofia, né, Amandinha? Ele é chatinho, né? Difícil de entender, também fiquei com o maior preconceito com ele. Falei, ai meu Deus, eu preciso ler esse cara, porque eu falo tanto dele, mas eu falei, ah, achei chato demais também, também tava sem tempo. É filosofia, então é mais difícil. O cara é sul-coreano, então nem sei que língua que ele escreve, então a tradução deve ser estranha. Mas trocando em miúdos, o próprio nome diz, Sociedade do Cansaço, né? Ele vai dizer o seguinte, as novas tecnologias, né, que trazem novas formas de trabalho, por exemplo, eu, como talvez uma empreendedora do ramo aí das aulas, né? Tô dando umas aulas particulares, tô trabalhando daqui e dali. Eu tô cada vez mais pressionada a trabalhar por horas consecutivas. No sentido de eu fazer o meu sucesso, de eu prosperar economicamente. Então, o Wilson tá falando, o sujeito contemporâneo, ele tá sujeito a uma pressão enorme. Enorme. E é a pressão que o sujeito faz em torno de si mesmo. Vocês entendem isso? Né? Quando eu sou empreendedora, eu sou a dona do meu próprio negócio, eu tenho minha loja virtual no Instagram, eu tenho minha doceria, meus doces que eu estou divulgando. Enfim, quem começa a entrar nessa lógica de ser empreendedor e trabalhar com as tecnologias, né? Essas pessoas elas ficam adoecidas, segundo o Bill Churran, em função dessa pressão enorme que existe em cima desse sujeito. Ele vai chamar isso de violência neuronal. É a violência que vem aqui no neurônio, né? Trabalhe, trabalhe, não durma. Trabalhe enquanto eles dormem. Vá trabalhar, faça a sua. Seja responsável pelo seu próprio sucesso. E aí, nessa brincadeira, o que que vai acontecer? A gente vai adoecer, tá? Então, gente, o Bill Shuhan, ele é um ótimo filósofo também. Não precisa se aprofundar na ideia dele. Mas se lembrar o nome Sociedade do Cansaço e se lembrar de descrever essa situação que o indivíduo contemporâneo está suscetível, aí já é bem tranquilo. Você já tem jeito de você sedimentar a ideia. Isso faz sentido o que eu estou falando para vocês? Vocês acham? Né? Mesmo Mandinha que tentou dar uma lida aí, você acha que deu para entender mais ou menos a ideia do cara? Deu para entender, só que eu achei o livro. Eu não. É muito difícil eu cansar do livro, mas esse me cansou. Achei que a tradução muito ruim. E ficou. E eu, esse livro eu baixei pela internet, então pode ter sido isso também. Mas eu não sei, eu achei o livro muito difícil de ler. Ele é chatinho demais mesmo. Parece Então, aqueles livros escritos em 1890, que a linguagem é totalmente diferente da agora. total, Então, amiga. achei bem Total. chatinho. Chatinho demais. É uma questão de tradução, às vezes, também, né? Tradução, às vezes, dá uns BO. Mas trocando em miúdos, eu acho que dá até pra gente pensar. Sociedade do cansaço. A sociedade está se cansando. O indivíduo está cansado, está pressionado. Muito trabalho, muita canseira. Né? Perfeito demais, então, amores. E aí, olha, dá pra gente colocar, olha, consequência de trabalho na contemporaneidade, adoecimento mental, né? Falta de tempo dos pais com os filhos. Tudo isso a gente consegue trazer também, tá? E do mesmo jeito dá para trazer o próprio Bauman. O Bauman, a gente andou falando dele aqui. O Bauman é um dos mais cotados no Enem. Ele é um dos filósofos mais citados, digamos assim, né? E o Bauman, ele tem esse conceito de modernidade líquida, né? Ele vai dizer, olha, as redes sociais e as tecnologias, né? As redes sociais e tecnologias são responsáveis por tornar as relações humanas frágeis, sabe? A partir do momento que a gente não tem
Como que eu posso dizer? A gente não tem muito essa conexão com o outro no ambiente presencial, essa relação vai acabar ficando. Ela vai ficar suscetível a se desfazer rapidamente, igual o líquido. Por isso que ele chama de modernidade líquida. O líquido, ele muda de forma muito, né? Essa garrafa d'água, né? Tem aqui dentro o líquido. Para onde eu balanço, esse líquido vai. Ele vai para onde eu coloco. Então, isso aqui é muito vulnerável, concorda? Né? O líquido, ele tem essa capacidade de se transformar cada hora, cada segundo ele está ali se mudando. E quando o Bauman fala que essa modernidade é líquida, é disso que ele está dizendo. Né? Ele está dizendo assim, olha, hoje em dia as pessoas estão aí, ó, inclusive tem até aqui, né? Ele acha isso, ele fala diretamente, ele falava das redes sociais, enfim. Por exemplo, Instagram, né? Estou aqui com meu Instagram, cheio de gente que eu tenho aqui, cheio de gente com quem eu posso falar, vários contatos, eu fico vendo as pessoas, a vida delas e tudo. Ele até falava isso. Num simples clique, se eu clicar aqui, sei lá, nessa menina que estudou teatro comigo, eu posso apertar aqui essa setinha para baixo. Deixa eu ver essa aqui mesmo. Eu posso apertar uma setinha para baixo e colocar deixar de seguir. Eu posso deixar de seguir essa figura aqui agora. Isso não é uma relação líquida? Não é muito frágil esse laço que a gente estabelece via internet, via rede social? E ele fala dos relacionamentos, né? Então, é um filósofo bom também para trabalhar. É ou não é? Me digam, alguém aqui já ouviu falar do Bauman em algum lugar? Me digam, que ele ficou bem famosinho, né? Em alguma medida. Né? O primeiro nome dele é bem difícil de escrever, então eu cito só Bauman mesmo. O Bauman em seu conceito de modernidade líquida. Perfeito? Então, dá para a gente defender, por exemplo, gente, nesses temas aqui que eu trouxe, olha, eu vou mostrar um exemplo, olha. Vou mostrar um exemplo de uso do Bauman aqui para vocês entenderem, olha. Deixa eu colocar aqui. Uso excessivo de tecnologia pelas crianças, certo? Vou colocar aqui debaixo do Bauman, ó. Tá o Bauman aqui debaixo. Exemplo. Uso excessivo de tecnologia para as crianças. Vamos supor que o tema foi esse, tá? A frase temática está falando disso lá. Criança que usa demais a tecnologia. Isso é um problema, né? Isso é uma treta. Cadê a situação problema aqui? Uso excessivo, não é? Vocês conseguem perceber que essa frase temática tem uma situação problema nítida? Tá dando para vê-la gritando aqui, não tá? Uso excessivo. Então, quer dizer que eu posso aplicar, por exemplo, o causa e consequência, certo? Um jeito bom de fazer esse tema é buscando o que que causa esse uso excessivo e o que que esse uso excessivo tem como consequência. Então, causa e consequência. Eu vou falar especificamente da consequência porque eu quero aplicar o Bauman na realidade aqui, para vocês verem que o Bauman tem essa. Ele cabe muito nos temas, de um modo geral, né? À toa que ele virou o preferidinho, que a galera gosta muito dele, porque de fato ele tem uma capacidade de se adequar e grande aos temas, né? Vejam se vocês concordam comigo. Eu vou colocar o seguinte, olha. Eu vou colocar assim, olha. Como consequência do uso excessivo de tecnologias pelas crianças, vírgulazinha, pode-se dizer que há um distanciamento nas relações pessoais desses indivíduos. Ou seja, eu quero falar que as crianças que ficam muito conectadas, elas vão fragilizar as suas relações.
Ah, é, Letícia? Me prova isso, então. Me usa um repertório sociocultural? Uso. Eu uso ainda um repertório sociocultural super relacionado, inclusive, que é o Bauman, que vai falar justamente disso. Então, eu posso trazer assim, olha, para comprovar tal afirmação, pode-se citar o filósofo Bauman, vírgula, o qual defende a ideia de que vive-se atualmente em uma modernidade líquida, ou seja, as relações pessoais estão passando por um processo de enfraquecimento, né? Já que na internet esses laços de amizade se desfazem rapidamente. Né? Olha que interessante, o Bauman ele dá uma comprovação para esse enfraquecimento das relações. Não sei se vocês percebem isso assim, sabe? Às vezes eu fico pensando nisso. Tem hora que eu fico, nossa, tem uma. Tudo bem que está na pandemia também, né, gente? Então teve a pandemia, tudo isso aumentou essa sensação. Mas mesmo antes, assim, sabe? Às vezes eu lembro que essa coisa da troca da mensagem, isso dá um distanciamento mesmo, é diferente, né? É um tipo de conexão que ela fica mais supérflua mesmo, vocês concordam? Tipo assim, você fala com a pessoa de um jeito muito distante, você não tem aquela conexão exatamente com a pessoa. E é sobre isso que o Bauman tá falando, né? Aí eu venho aqui para arrematar, para acabar de fazer o corretor convencer de que eu tô certa, olha. Nesse sentido, as crianças, né, as crianças, vírgula, habituadas ao uso de aparelhos tecnológicos, tendem, né, em sua adolescência, a desenvolver relações pouco profundas e mais passageiras, né? Seja em amizades ou relações amorosas, dá para a gente dizer isso, né? Então, olha que interessante, pessoal. O Bauman, vocês concordam que ele está ajudando a comprovar o que a gente está falando sobre o enfraquecimento das relações e que isso é uma consequência nociva para a criança? Vocês acham que isso faz sentido? Vocês acharam que assim, pelo menos convenceu? Vocês acham esse ponto de vista? Certinho? Eu gostei. Não ficou bom? Não deu para dar uma sapatada no meu corretor? Ô, corretor, eu tenho razão, tá? Criança que usa muito tecnologia, quando ela for adolescente, quando ela se colocar mais no mundo, ela vai achar que as relações são fluidas mesmo e descartáveis. Né? Bem interessante da gente pensar esse repertório do Bauman. Tá certo, amores? Né? E aqui, só para finalizar rapidinho, é esse aqui todo aluno gosta de usar. Deixa eu só baixar aqui, porque o eixo social é o último que eu estou trazendo. Esse aqui são as revoluções industriais. O Rafa vai ficar muito orgulhoso da gente, tá? Revolução industrial, gente, se vocês lembram mais ou menos essas revoluções, qual foi a característica de cada uma? Ou seja, aproveitando já para estudar para a prova de humanas, porque a prova de humanas cai esse tipo de conteúdo, se você sabe falar das relações, das revoluções, você sabe falar de algumas coisas também. Principalmente tecnologia. Sabe por quê? Porque a terceira e quarta revolução, isso aqui é um conceito bem contemporâneo, inclusive.
É a última revolução, a revolução que a gente está vivendo agora. Mas a terceira também dá para se aplicar em eixo tecnologia também, porque ela fala da coisa da internet, né? A terceira revolução industrial. Então, terceira revolução industrial, ela traz a coisa da internet como um ganho, né? Os primeiros computadores também surgiram foi aqui, né? Então, usar essas revoluções também, gente, pode ser interessante, tá? Em temas de tecnologia, porque você mostra que você conhece o que que foi marcante de cada revolução, né? Especificamente tecnologia, eu acho interessante usar essas últimas revoluções, porque vocês concordam que foi com essas duas últimas revoluções que a gente cristalizou aí os nossos ganhos tecnológicos, digamos assim, né? Então, a história é um repertório, assim, muito importante da gente trabalhar, né? A história nos ajuda a compreender muitas coisas. Inclusive, consegue ajudar a gente a entender como que a gente chegou até aqui, nesse contexto tão tecnológico e tão forte. Beleza? Show de bola? Agora, deixa eu só ver um negócio aqui no meu índice, se eu coloquei certo, peraí. É isso mesmo. Eu coloquei um eixo social, tá? Inclusive, eu acho que Mandinha já andou fazendo vários de social. Social, quando eu chamo social, gente, ele é bem amplo. Até coloquei aqui, ó. É um termo, quando eu falo eixo social, ele é bem amplo porque ele abarca várias coisas. Mas principalmente as coisas das minorias, sabe? Sabe essas coisas de, tipo assim, aquelas, quando eu falo de minorias, as lutas das minorias, talvez são preconceitos. Preconceitos que a sociedade tem em relação a um determinado grupo, coisas que são desse tipo, né? Todo professor de Enem fala isso a respeito da atualidade, que é o seguinte: a gente acha difícil que o Enem vá se aprofundar em minorias. Que abrem para um debate mais progressista, mais cabuloso. Por exemplo, a gente acha difícil cair no Enem diferentes configurações familiares, questão de gênero, a questão das pessoas trans. Sabe esses debates que são super à frente, né? A Mandinha colocou uma pergunta ótima aqui. É, educação financeira, todo mundo falando disso, né? O povo está falando demais de educação financeira. É uma possibilidade, né? Eu lembro, eu até falei isso com vocês quando eu tratei do eixo educação, falei dessa educação financeira. Eu não sei, eu sou péssima de palpite, sabe, Mandinha? Eu errei todas as vezes até agora. Desde que eu acompanho o Enem mais fiel, eu errei tudo. Sempre chuto as coisas nada a ver, né? Mas a educação financeira a gente pode pensar que é uma possibilidade. E aí eu fico pensando uma coisa bem legal, assim, que é o seguinte, o próprio Paulo Freire ajuda a gente a criticar a questão da educação financeira nas escolas. Vamos lembrar do Paulo Freire, claro. A gente vê educação, já lembra dele. Porque esse Paulo Freire falava da educação bancária, você lembra? Né? Educação bancária, Eu lembro de você conteudista. falando sobre isso, do conteudista. Não é? Mas eu Não lembro dá só certo? disso também. Eu não sei se na hora eu conseguiria falar sobre. Em que Eu só, medida meu que único seria? tema que eu teria medo era esse. De resto, eu consigo falar. Qual que é a questão? Deixa eu te dar uma dica, talvez, como você poderia trabalhar. O Paulo Freire, ele fala da educação que é muito conteudista, transmissão de conteúdo sem pensar no pensamento crítico do aluno. Aí a gente pode fazer uma crítica à educação financeira nas escolas da atualidade. A gente pode falar assim, na atualidade, a educação financeira se pauta muitas vezes no ensino, por exemplo, sobre juros, porcentagem, sobre cálculos monetários aleatórios, mas não se pauta no ensino crítico do estudante, no sentido desse estudante saber gerenciar suas finanças, fazer uma poupança, ou ter um investir em moedas. Olha lá meu marido auxiliando na aula, que gracinha. Investir em moedas online, que ele está nessa onda dos bitcoins, chama criptomoedas. São as moedas digitais, os bancos digitais, que estão chegando com tudo
no mundo, é uma tendência, só que no Brasil a gente não tem esse ensino. O Brasil pensa bem, principalmente nas escolas, o estudante às vezes ele sai muito despreparado nesse aspecto. A gente sabe muito pouco, a gente pensa assim, exercício de matemática, calcule a porcentagem, aqueles probleminhas abstratos. Pedro vai ao banco, ele tem 30% de não sei o quê. Aí essas coisas mais aleatórias e abstratas. Isso é educação bancária do Paulo Freire, sabe? É um ensino conteudista que não está pautado no aprofundamento crítico do estudante. Então, o estudante fica totalmente sem saber essa lógica de investimento e acaba só entendendo a coisa para o lado conteudístico, digamos assim. Faz sentido, Amandinha? Você acha que está viajando ou você bota fé que isso funcionaria no texto? Bota muita fé. Não é? Não é, galera, demais presente, falei da Mandinha porque ela falou desse tema, mas Simone e Gui também. Tudo a ver, tem tudo a ver o rolê, né? Dá super para associar. Certinho? Excelente pergunta. Pode ser uma possibilidade, Mandinha. Eu vou ver se eu consigo um texto sobre educação financeira já escrito. Eu não sei se eu escrevi. Estou na dúvida aqui agora. Eu tenho quase certeza, eu vou caçar e vou ver se eu mando no nosso grupo ou deixo lá no Drive também. Tá bem? Tá bem, é que eu cheguei a ler um, só que eu tô assim, nunca que na hora eu vou lembrar de falar de um negócio desses. Já Eu li sou uma muito redação nota específico. mil, eu achei muito difícil esse tema. É o único tema que eu não quero, é o único. Mas tomara que essa gente nem sabe também, né? Mas assim, por via das dúvidas, é bom a gente ter esse contato com tudo quanto é tipo, né? Mas essa problematização com o Paulo Freire, eu acho que não seria tão sem pé nem cabeça, tão impossível, não. Você concorda? Né? Perfeito, amor. Esse aqui de social, gente, é a coisa das minorias, né? As minorias, vocês concordam que as diretrizes governamentais são muito reacionárias e que já se falou muita coisa sobre isso e que dificilmente vai cair um tema mais cabuloso? Tipo gênero, a questão da homossexualidade, muito difícil. Agora, etarismo, que é o preconceito contra a idade da pessoa, principalmente o preconceito contra pessoas idosas, pode ser. É uma possibilidade, né? Capacitismo, que é o preconceito com a pessoa com deficiência, é uma possibilidade. Gordofobia, talvez uma possibilidade, mas eu acho que o etarismo, dentro desses eixos sociais, o preconceito contra a idade da pessoa, o preconceito contra o idoso, é uma possibilidade. E aí, meus amores, eu vou até colocar aqui, ó. A gente tem alguns repertórios que são super clássicos aqui, que dá para a gente usar em tudo, mas o próprio conceito de etarismo, se cair, ele é um repertório. Entende? Daria para trazer assim, olha, o seguinte repertório, olha. Quer ver, ó? Repertório clássico, vou colocar aqui, olha. Etarismo. Daria para a gente colocar assim, olha. Conceito sociológico. Conceito sociológico que designa ou que define, né, o preconceito e a discriminação contra pessoas em função da sua faixa etária, o que ocorre muito com a pessoa idosa. Certo? Então, se cair essa coisa do preconceito contra o idoso, discriminação contra a pessoa idosa, o próprio conceito etarismo é um conceito sociológico que daria para a gente aplicar. Né? Do mesmo jeito que aqui embaixo eu trouxe outros repertórios, a gente falou da Constituição, artigo 5º, todos são iguais perante a lei. Nenhum indivíduo deve ser recriminado ou tratado de forma injusta e diferente.
Daria para trazer o artigo 5º também. Nessas, todas essas minorias que são tratadas com intolerância, o artigo 5º entra como um elemento, um dispositivo constitucional que prevê a impossibilidade de que haja isso. É proibido, é terminante proibido em lei que haja esse tipo de conduta preconceituosa em relação a determinado grupo. Certinho, meus amores? Né? Então, esses termos de minoria, a gente tem alguns conceitos, algumas coisas da Constituição que dá para trabalhar, né? Eu até falei da banalidade do mal, já andei falando de banalidade do mal de Hannah Arendt aqui também, né? Que é quando uma atitude ruim, ela é repetida sucessivamente até ela ficar naturalizada pelo corpo social. Aí o mal, ele se banalizou, conceito de Hannah Arendt. Dá para a gente usar em todos esses contextos aí de minorias, certinho, né? Vou deixar esse material para vocês disponível no Drive, para vocês darem aquela lida esperta, para ter aquele olhar atenciosozinho ali para dar uma lida, tá? Mas caindo, por exemplo, vamos supor que caia uma coisa de minoria e intolerância. Eu acho mais difícil, estou sendo bem sincera. Eu acho que ele é um eixo. Eu não sei se o Enem tá para isso nos últimos tempos, não. Mas se cair, a gente tem algum repertório-chave que ajuda, sabe? Esse artigo 5º, ele é o principal. Toda pessoa é igual perante a lei. É vetada a discriminação. Isso é muito importante a gente pensar. Certinho? Né? Eu vou deixar para vocês direitinho. No Drive, igual falei com o Mandinha, que eu vou colocar e vou mandar no grupo também. Tá bom, amor? E vou mandar também um texto de educação financeira que eu vou cavar aqui nos meus pertences. Eu tenho quase certeza que eu tenho esse texto. Nosso querido Rafael de Almeida já se encontra no recinto online. Boa noite, Vamos ter que. Letícia. Boa noite, pessoal. E aí? Como é que você tá, meu querido? Estou aqui, já ansioso por dezembro. Já vou até enfeitar a Ai. casa de Natal. Já vou Ai, aproveitar para ver se o eu tô ano adorando. acaba. Eu vou fazer isso também, vou chamar para chamar, Vou chamar. não Isso é? aí. Esses dias eu estava escutando, meu marido comprou aquela Alexa, Alexa, que acabou de ouvir aqui, olha, ela catou, eu chamando. A minha também E aí, acabou de falar não aqui. é? Tá Vou. vendo? Aí, tá vendo? Aí, o que acontece? A contou, acho que são 48 dias para o final do ano. Tá, então segura essa onda aí, todo mundo respirando fundo. Falei Vai com os dar tudo meninos, os certo. nossos guerreiros que estão sempre presentes aqui conosco, né? Eu passei o material, né? Assim, esses eixos semáticos que a gente vai revisando para dar aquela olhadinha. História também, estudar história, estudar redação. Já cansei de falar isso aqui, né? A É história, que ela ó, é. Letícia, para mim aqui já tá todo mundo já na faculdade, já podia até fazer Amém. matrícula. Amém. Mandinha, você sabe que Mandinha se matriculou no Cefete em Letras, né? Ela já está É, a gente experimentando teve esse uma conversa universo. séria sobre isso segunda-feira. Exatamente. Fiquei feliz com essa notícia, porque, claro, estou puxando sardinha pro meu lado, como é Tem que os é? babados que ela não sabe, tá, Rafa? Ela não sabe? Não sabe do babado. O Conta Quê? para ela. Você Eu conta tudo. queria fazer faculdade em outro estado, porque eu tinha um crush no outro estado. Que Não, não era por isso, bafão! não. É porque a faculdade era boa também. Era, calma aí, não era só o crush. Tinha o crush, e aí junto com o crush tinha a faculdade. Aí eu falei com ela assim, ó, crush, biscoito, vem um, vai oito. É Então assim, ó, verdade. deixa a fila andar, tá muito nova É. para namorar, assim, ó, vai pegar. E aí ela tá querendo medicina. E é lá pro Isso. interiorzão. Eu falei assim, fica aqui, seu curso de vida vai ser melhor, continua com a gente, vai testando essa medicina aí, vai dar tudo certo, a gente tá aqui para te ajudar. É mais fácil que passar perrengue. Passar perrengue junto com nós do que É longe. melhor do que com crush que a gente não conhece. Ó. E eu tô com uma aluna que tá com esse bafom também, tá, Amanda? Ela rindo, ela morde. É uma aluna minha que tá super assim, Ele é norteando as gato, escolhas. Pique. Ele é gato. Vale a Não mais do que pena. a senhora. Não mais do que a senhora. Mas você também tinha que ser, pelo menos se não fosse gato, mas é absurdo, não ia dar empate. Agora eu vou te falar, amiga. Isso que o Rafa tá falando é interessante, assim. É bom a gente conciliar, claro, se pudesse conciliar essas duas coisas, seria Tudo. maravilhoso, mas assim, não é nem o cursão do. Vou falar com ela, o sonho da vida, sabe? Não é nem o sonhão É da isso. vida dela do curso. Seria arriscar
em cima de um negócio. E eu tô com uma aluna que tá com esse batom. Ela tá muito norteando as escolhas dela pelo boy. Ela tá até bem classificada num vestibular seriado em... esqueci o nome da cidade, mas é interior aqui de mim, Montes Claros. E aí já começou a dar pra trás do vestibular seriado. Eu tenho quase certeza que tem a ver com o boy dela. E eu tô assim, misericórdia. E eu aqui dentro, não faz isso não, pelo amor de Deus. Aí falando assim, como se eu estivesse querendo falar pra ela. Aí, então, assim, é uma coisa que a gente tem que pensar. Amores, os amores da vida, agora eu vou filosofar aqui, desculpa, tô até tomando um tempo, eu tenho que filosofar. Eu acho que os amores da vida da gente, eles acontecem quando a gente menos espera. Assim, pá, apareceu o boy. É isso. Meu marido foi assim, meu marido brotou no meio do mar. No meio do mar? Calma aí. No mar mesmo, assim? Foi tipo, sabe aquelas... Num bar. Não foi no mar, não, né? Não, mar. Mar mesmo, da Bahia. É mesmo? Exato. Igual cena de filme, né? Saindo assim, sabe aquela cena de filme? É claro, tava com a turma de colegas. Ele era do rolê também, não era um cara totalmente aleatório, não. Mas ele surgiu do mar, cantando a música da Biúcha, que tinha morrido no dia, romântica. Até eu apaixonei agora, Letícia. Ó. Não, você até não. Eu apaixonei. Então, entendeu? Entendeu? Não tinha como. Aí era assim, você quer ser a minha namorada? Ai, que linda namorada você poderia ser. Gostaria entoando o canto. Aí só foi assim, ó, andando e dando um beijo. Mandinha também gostou da história. Aí, tá vendo? Aqui, tá mas vendo? Assim, é desleal. É desleal com a gente. Desleal? Não é? Foi incrível. Bahia. Então, é nessas horas que o grande amor surge. Não é? Foi muito planejado, a gente ficar elucubrando, mas não dá muito certo. Quando aí, de repente... Não é verdade? Aí eu falei com a Amandinha assim, Amandinha, você podia ir pra lá e tentar a transferência pra medicina. Ela falou assim, olha, super concorrido também, não vai rolar. Ah, é concorrido assim, também lá, essa transferência. A transferência interna é transferida. Não vai eliminar matéria. Eu tô assim, não elimina. Fica aí. Vai pro Cefet, que é uma ótima faculdade, faz isso. Maravilhoso, assim, Cefet só vai te acrescentar na vida. Cefet é incrível. Né? E já dei a dica pra ela de fazer as duas faculdades, se puder emendar aí, ó. É nóis, Amandinha. É nóis. Aqui, adoro vocês. Um beijo enorme. E até semana que vem, no nosso último date antes do grande dia.